Santos é campeão! Oh, vamos na amor! Oh, vamos na amor! Oh, vamos na amor! Oh, vamos na amor! Aprende, amor! Vamos na amor! De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração, oferecimento. Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Economizar, a solução é no Mercadinho Dois Irmãos. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família. Então da Bet Nacional é sem igual. Profetizou, ganhou, sacou, então deu jogo na Bet Nacional.